Tem que falar essa base passar. A gente não está perdendo nenhuma. Mas sobe mais a mão na cabeça. Ó, não dá pra dar, não.
escrito. Escreva a mão. Escreva. Escreva a mão. Vai em cima. Pega a bola. Escreva essa bola aí, mano. Escreva. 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 Parabéns. Escreva. Vai. Isso. Não deixa, não. Essa mão, né? Mão pesada dele, vai. Vão, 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 vão. Tá bom, tá bom. Puxa, esgrima e vai pras costas. Na hora certa, tá? Porra, na cara, pô. Vai, não. Na hora certa, dá pra juntar as duas. Vou dar braço com braço. Vai, vai. Se for essa, eu...